podendo voltar. Fiz esgrima na academia. Treinamento de hippie não seria mais útil? É, fiz isso também. Aí, por que os nerds gostam de esgrima? Devíamos estar lá fora lutando.
Dá pra levar esse Raven pra fora do... Atenção, Kilo! Vou tentar. Com essa bagunça, eles podem lançar fumaça. Thank you.
Onde é que foi o Loomis? É, eu espero ter a chance de escrever para ele. Peguem as armas que precisarem e sigam para a porta, Kilo! Continuem lutando! Baird, estou quase desabando. Ei, eu estou no mesmo barco. Só fique longe deles. Não deixe que cheguem perto.
pista! Pensei que matando carne diminuiria o número de Grubs em Halvor Bay. Aquelas portas não vão aguentar! Estamos quase lá, Aquilo! Merda! Mal podemos ficar em pé. Fiquem armados e cobertos! Não se exponham se não for preciso! Olhos no alvo! Esta reunião acabou. Thank you.
que não pode. Tô chegando perto. Dá pra sentir o cheiro daquele rave. Vamos lá. Aí, Paddock, você salvou o Loomis e ele escapou. Foi. Acho que vou ter que matá-lo mais tarde. Não podemos largar os corpos aqui. Também não gosto disso, Capete. Escudos e fuzis? É isso que temos? Qualquer arma pode ser eficiente se usada com cuidado. Thank you.
Desculpa, foi sangue em você. Estou ferido. Ah, genial! Olha! Sem decisão. Raven, lá embaixo, à esquerda, aquilo! Que bom que encontramos munição. É, e está pegando fogo. Anotado, cadete. Kilo, vamos embora antes que a munição exploda. Estava matando os grubs que sobraram. Inimigo à vista! Ajuda!
Grubs up there! Panthers! Abaixa aí! Nada de prisioneiros hoje. Raven, lá embaixo, à esquerda, aquilo! Sim, está pegando fogo. Não acho que será de muita ajuda para nós. É o que me preocupa. Precisamos sair daqui antes que exploda. Kilo! Buraco de Grubs aberto! Acabou! Preciso de ajuda! Lançando granada! Você consegue o treinamento? Estava matando os Grubs que sobraram. Inimigos!
Estamos aguardando. Tem uma diferença entre guerra e crueldade. Guerra é crueldade. E esta guerra não terminou. Uma palavra, tenente. Esta é a última vez que alguém vai te chamar de tenente. Retiro as acusações, mas nunca mais será um oficial. É. Por que desperdiçar toda essa inteligência em um oficial? Senhor. Soldado? Nunca. Sabia que devia ficar de olho em você. Em mim? Por quê? Achavam que você tentaria roubar nossa tecnologia militar. E roubou. Tecnologia militar acessada ilegalmente. Há uma diferença. Ah, desculpe, tenente Bert. É soldado Bert agora. O Loomis me rebaixou. Meus parabéns. Não conseguiria sem você. Isso significa que eu estou no comando. Perfeito. Cole, existe toda essa tensão entre nós? É. Ok, só pra saber.